Vamos ver. Tem caminho para cá, mas por enquanto eu não posso ir. Ai, quer ser afobado? Mas tá fechado. Ué, não entendi. Não é aqui? Tá. Aparentemente não é aqui. Agora sim, ela. Meu objetivo aqui foi só vir para fazer com que o fluxo da água diminua. Ah. Trouxe energia pra nada. Morrer. Eu posso vir por aqui? Meu Deus. Isso aqui é cristal de energia, né? É. Vamos lá. Ui. O bagulho aqui tá ficando doido, hein? Mas é pra baixo que a gente tem que ir. Meu Deus, sobe. Seguro. Tá, deu tempo da gente se curar. Ah, mas tá trancado, do que adianta? Ah, mano, pelo amor de Deus, esses bichos ficam atacando de longe. E é assim que vocês fazem para subir em lugar que não pode ainda. Ora, olá, bem-vindo à Gruta de Clo. Clo'loc. Aqui estamos, no domínio do grande Clo'loc, o guardião do pântano. Graças aos seus cuidados. Bem, não mudou quase nada por aqui, desde que a degradação chegou. Que tal comprar um mapa do lugar do lar do grande sapo por
Sem luz espiritual. Tá, vamos comprar. Aqui o meu investimento vai ser tudo mapa só. Olha lá, agora a gente liberou o caminho. Mas eu vou continuar descendo. Ah, não, eu vou morrer. É, eu tentei fazer graça. Aqui, ó. Só fazer assim. Óbvio, tem que fazer certo, né? Tá, pulei pra cá, não sei pra quê, se não quero só vir pra esse lado. Aqui tá fechado. Tá, é um puzzle que eu tenho que fazer aqui. Vamos lá. Pedestal ativo. Você desbloqueou a corrida. Encontre o ponto de partida para começar o desafio. Tá. Não faço a mínima ideia de onde seja. Susto! Tá, abriu lá. Ah, eu esqueci que tem que fazer ele bater na parede. Jogo. Ah, tá caindo tudo. Deixa pra lá então. Ah, já era, já cai tudo. Já vamos absorver a luz aqui. Ui! Você obteve uma nova habilidade. Pressione RB para dar uma investida para frente, até mesmo no ar. Boa. Nossa, boa e eu me mato. Agora sim dá bom. Só deixa eu ver o mapa. Tô a fim de enfrentar ele, não. Encontrei esse lugar aqui sem querer. Tá, aqui agora é só voltar. Aí pra baixo tem a corrida, mas eu não sei onde começa.
Ali eu já peguei. Vamos embora só. Deixa eu ver o mapa. Tá, tem coisa pra cá. Me matei. Ai. E aqui eu encontro a corrida. Aí vamos fazer o desafio. Tá, o nosso percurso seria esse. Até lá embaixo, né? Tá bom. Apertei o botão errado já. Ah, mas foi de lavada. Com todas as coisas erradas que eu fiz, a gente ganhou de lavada. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. É, a história tá muito grande. Se eu for deixar episódios muito compridos, nem todos vão assistir. Mas eu espero que vocês estejam gostando. E um grande abraço para todos vocês. E até a próxima, pessoal. Tchau.